Falando de moda aqui na Louvre e hoje nós vamos falar para as mães, já que amanhã é o Dia das Mães, dia de comemorar, dia de presentear. E a minha mãe está aqui comigo. Amanhã é o seu dia e o dia de tantas mãezinhas queridas. E hoje vem sugestões para presente? Claro, se você ainda não comprou o presente do Dia das Mães, dá tempo, porque a Louvre está aberta hoje, sábado, até às 15 horas. E a gente tem ótimas sugestões de presente, né, Lelinha? Como, por exemplo, esse vestido aqui lindo, que por sinal vocês montaram um look aqui com um lenço, ficou super bacana. Ficou super bonito, né? Um vestido da Fórum, para uma mãe que gosta de uma roupa mais certinha no corpo, é uma malha canelada, super legal. A gente colocou um lenço no pescoço, que é um echarpe, sempre dá um tchan diferente. Então, é uma mãe que gosta de uma roupa mais certinha no corpo. Mas também tem aquela mãe que gosta de uma cor, de uma coisa mais iluminada. E a gente vai mostrar um outro look no outro manequim, que é uma roupa em amarelo. Um amarelo radiante, um amarelo bonito. É um vestido também da Fórum, que tem um cinto muito lindo, uma fivela muito bonita. Difícil uma mãe que não goste. E eu tô vendo aqui que tem outras sugestões. Olha essa blusa, que graça, um crop de preto, que é pra compor com qualquer look, com uma malha, com um casaquinho. Isso, aquela mãe que é esportista, que gosta de praticar, que gosta de uma roupa mais fresquinha. Essa é uma sugestão da Fórum. A Fórum tem preço legal. Essa aqui, por exemplo, malha canelada, pouquinho de stretch, R$ 115,00. Aí do cropped você já parte para uma outra mãe, uma mãe que gosta de uma regata. Essa aqui que é também da Fórum, tecido plano, R$ 162,00. E aí você já vai para uma outra mãe que gosta de estampa. E a gente pode gostar de todas também, né, Lelinha? Cada dia a gente usa uma. A gente que é mulher tem essa vantagem maravilhosa. E aí, olha, esse cropped, por exemplo, que é estampado, malha canelada, estampa sempre exclusiva da Fórum, que também tem um preço legal, R$ 144,00. E aí, olha, também vou mostrar para vocês, tem muita coisa, a gente está pensando um pouquinho. Uma calça jeans. Qual mãe que não gosta, independente do estilo que ela use, do que ela... Qual mãe que não gosta de um jeans? Esse é um jeans da Fórum, numa lavagem escura, mas tem todas as lavagens, muitas cores, todos os tamanhos. Essa, por exemplo, R$ 261,00. Então, aqui na Louvre, sendo uma loja multimarcas, você vai encontrar uma variedade enorme. Se você ainda não comprou presente para sua mãe, ou se você comprou, se você quer se presentear, presentear sua mãe, uma amiga, uma filha, a Louvre está aberta hoje, sábado, até às 15 horas. A Louvre, aqui em Ribeirão Preto, na Rua João Penteado, esquina com São José.